vocês. Hoje eu vim gravar um vídeo, faz um tempinho que eu já não gravo aqui no canal, que eu sei que vocês gostam, porque eu também gosto. Eu sempre assisto. E é vídeo de comprinhas, presentes de Natal, tudo do mês de dezembro, sabe? Eu vou mostrar as coisas que eu ganhei. Mesmo eu ter ganhado pouquinhas coisas, eu ganhei algumas. Aí eu comprei outras coisas com o dinheiro que eu ganhei, enfim. No começo do mês... Lá vai a história, né? No começo do mês, eu gravei aquele vlog pra vocês do Hotel Fazenda. E eu comprei algumas coisas lá, tá? Que eu até mostrei no vídeo. A primeira foi esse moletom da Adidas, que era meu sonho. Meu moletom preto tava, tipo, muito velho mesmo. E meu sonho era ter um da Adidas. Ó, ele é assim. Ele é enorme, ele é masculino, tá? Ele tem capuz. E eu não lembro o nome da loja ao certo, só sei que foi em Poços. E eu paguei 210 nele. Aí na Leves, também lá em Poços, eu vou dar só um spoiler, porque vocês vão ver melhor no vídeo do meu material escolar. Mas é um spoiler da minha bolsa. Olha a cor dela. Aguardem um vídeo do meu material escolar 2018 pra vocês verem ela. Gente, ela é muito bonita. Muito bonita. É, da minha avó, eu ganhei dinheiro. Uma frigideira, galera. Como a pessoa tá dona de casa. Gente, sim. Eu falei pra ela que eu tava precisando de uma frigideira antiaderente pra eu fazer meus ovos. Porque eu como muito ovo. Eu como ovo de manhã, tarde, tudo. Tudo. Faço muita crepioca, todas essas coisas. E eu não suporto aquelas frigideiras que grudam, entendeu? Aí ela me deu um kit da Tramontino. Ai, que dona de casa. Isso aqui, quando eu for morar fora, se Deus quiser, eu vou levar. Tô brincando. Até lá já comprei tudo novo, né? Porque isso aqui vai estar destruído. E ela pagou R$50 em duas frigideiras. Ai, eu tô rachando. Alguém de vocês ganhou uma frigideira de Natal? Pois é. Eu ganhei. Eu também ganhei essa blusinha, ó. Que ela foi bem baratinha. Que ela é assim, masculina. Só que ela é um M bem pequeno, né? Vamos dizer assim. E olha a estampa dela, eu achei tão bonita. Eu adoro blusão. Adoro. E comprou lá no... Não é Demais. E eu acho que, se não me engano, ela foi... R$17, velho, muito barato. Aí da minha mãe também, lá não é Demais. Gente, aquele lugar, todo mundo fala, não tem nada. É só você fuçar que você acha, entendeu? Eu sou garimpeira, eu fuço demais nessas lojas pra achar as coisas que eu realmente gosto, sabe? E ninguém fala que é Demais, que é, sei lá, de loja de R$10, preço único. Ninguém fala, porque é só você fuçar que você acha. Sempre tem umas paradas que você acha lá. A primeira foi essa saia aqui da Sawari. Que olha isso, gente, ela é toda louca. Ó, uma parte é maior que a outra. Nós duas pegamos uma dessa, né? Então a gente tem igual. E Sawari é uma marca muito boa, ela custou R$90. Também ganhei essa calça, que ela foi R$70. Essa marca aqui, ó, que eu não sei falar. E é uma calça flare, linda, azul marinho. Olha isso. Gente, ela estica demais, ó. É um tecido muito gostoso. Também da mesma marca. Essa aqui custou R$50. Que é uma calça skinny preta. Ó, a cintura dela é uma cintura altinha, assim, meio média, sei lá. E ela é skinny, ó. E, gente, o que eu achei demais, ela veste muito bem. Porque não é jeans, olha. Ela estica. Da minha tia, eu ganhei duas peças também. Essa aqui que eu já usei, que eu amei. Olha essa blusinha. Primeiro que eu amo... Essa estampinha, assim, sabe? Listradinha. Com a manga aberta. Gente, isso aqui fica tão bonito no corpo. E essa saia aqui. Também da Art Fashion. Olha. Que ela é de couro azul. Eu achei muito Ariana Grande. Eu não sei como que eu vou usar ela, porque não é muito, assim, o estilo de roupa que eu uso, que eu tenho costume de usar. Mas ela é muito bonitinha, ó. Aí, do meu amigo, eu ganhei essa blusinha. Que, gente, é muito bonitinha. Olha, dessa marca aqui, que eu também não conheço. E olha isso aqui, velho, que graça. Achei tão bonita. E eu amo essa cor, amo. Muito obrigada, Du. Da minha amiga Lívia, eu também ganhei algumas coisas. Gente, eu tô tão apaixonada nisso aqui que vocês não estão entendendo. São as necessárias mais bonitas que eu tenho, com certeza. Assim, não tem nem comparação. Ela comprou todas na Marisa, às vezes vocês encontram ainda lá. Mas olha essa primeira necessaire.
Nossa, gente, é muito bonito isso aqui. Eu não tinha necessaire tão bonito assim. Eu tô chocada, juro. Eu fico olhando elas todo dia, tipo, ai, que belezinha. Alguém me chama pra fazer alguma coisa pra eu poder levar ela. Aí essa aqui, Make Up Your Life. Que é assim também, toda de brilhinho, olha, muito bonita. Essa última aqui tá escrito shampoo e condicionador, olha. Muito legal isso aqui, porque não tem perigo de vazar, entendeu? Shampoo em viagem, ó. Tem um compartimento pra cada um. Ah, muito obrigada, Ali. Da minha amiga Marina, eu ganhei isso aqui da Love Brands, que é um sabonete líquido pro corpo, assim, uma loção pro corpo. E tem formato de champanhe. Eu vou dar uma decorada no meu banheiro agora. E com certeza vou colocar esse daqui de decoração, gente, que eu não vou usar. Sim, no máximo usar pra lavar a mão, assim, sentir o cheiro uma vez só. Porque olha isso aqui. Que graça. E galera, isso aqui eu ganhei do padrinho da minha irmã. Também da Love Brands. Porta-retrato, ó. Assim. E isso aqui é um imã. São várias frasezinhas. Demais, risada, hahaha, nossa, close. E eu vou colocar uma foto aqui. E aqui você espalha essas coisinhas. Gente, eu comprei esse brinco aqui na Ouvi Biju, que é uma loja de bijuterias aqui em São João. Que é tudo preço único. Custa tudo R$10. E eu comprei esse brinco, ó. Assim, é bem cheguei. Eu nem sou cheguei rosa pra ir na formatura. De amigo secreto, eu ganhei esse porta-retrato. Olha isso aqui, gente. É muito legal, né? E esse brinco, que também é muito minha cara. Na verdade, qualquer brinco grande que você encontrar extravagante, diferente, é minha cara. Olha isso aqui. Muito minha cara. Fala assim. Aqui. Aqui, gente. São as roupas que eu comprei com o dinheiro que eu ganhei, né? Eu fui na Americanas e eu comprei um kit de meias por R$8, tava muito barato. São meias pequenininhas, sabe? Vinha com três, assim. E lá eu também comprei dois tops pra ir pra academia, porque eu achei muito barato. Tava R$20, R$19,99, e é da Basic. Ó, ele é assim, esse aqui é pink fluorescente e aqui ele tem esse cordãozinho. Tá vendo que fica trançado no seu busto, né, no seu peito. Eu comprei um branco igual, porque branco usa demais. Aí, na Riachuelo, eu comprei algumas peças. A primeira foi essa camisa, que ela é bem louca, sabe? Na frente ela é comprida e atrás ela é curta. Olha atrás. Atrás ela tem essa frase aqui, e vem essa fita preta pra você amarrar nas costas, na parte que fica aparecendo suas costas. Eu achei ela tão diferente. E ela tem esse bico aqui, olha, tá vendo? Ela é muito louca. Muito louca. Na verdade, ela foi remarcada várias vezes, mas eu paguei R$70. Comprei um conjunto pra eu passar o ano novo, o Réveillon. Que eu espero tirar foto com ele, porque fica lindo. Foi R$30, só que na hora de passar, esse cropped saiu por R$19. Que é um cropped, assim, de um ombro só. Com a saia midi. Olha isso aqui. Linda. Também comprei essa blusinha, que é loucona. Foi R$70. E olha essa blusa. É um tule, aí fica essa parte do peito aqui. E ela fica bem grande, aqui ela tem esse babadinho, ó. Fica muito lindo. E eu vou mandar fazer um vestidinho pretinho por baixo. Baixo pra usar ela como vestido ou com top também dá. Eu amo isso aqui. Amo. Por último, na C&A, eu comprei essa saia. Eu achei demais. Isso aqui, tem isso aqui, olha. E ela deixa bem acinturado e ela não é curta, tão curta. Eu achei muito bonita e eu paguei R$80. Gente, eu acho que pra finalizar, eu ganhei isso aqui também da minha mãe. Olha, com as minhas iniciais. Porque minha mãe tá fazendo e é muito foda, muito foda. Olha isso aqui, ela decora do jeito que você quiser, olha. Olha dentro, que coisa mais linda. Eu escolhi o pano vestir e ela faz toalha canga, faz chapéu. Eu até ganhei um chapéu também, mas eu esqueci de pegar. E olha isso aqui, velho. Olha isso aqui, que coisa mais linda. E as minhas iniciais, ó. E caso vocês se interessem, vou deixar o Instagram dela aqui.
Lá ela sempre posta, vocês podem fazer encomendas, mandar por correio, enfim. Mas é isso, gente. As coisas que eu ganhei, as coisas que eu comprei, tudo. Espero muito que vocês tenham gostado. Curtam esse vídeo, se inscrevam no canal. Ah, e já curtam, porque o YouTube entende. Ah, aquele monte de balela que eu acho que vocês já sabem. Que se você curte, o YouTube entende que você gostou e vai te mandando as notificações, vai deixando o vídeo aparecendo no seu feed, essas paradas. Então curtam já, pra garantir, né? Não custa. E minhas redes sociais, tudo tá aqui embaixo, minha lojinha, tudo. E é isso. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau.